Olá, um bom dia para você. No programa de hoje, cultura portuguesa, culinária, música e muito mais. O Brasil das Gerais está começando. Além da língua, claro, são muitos os elementos da cultura portuguesa incorporados na vida do brasileiro. Culinária, música, expressões, costumes. As tradições são fortes e encantadoras. Não por acaso acontece amanhã em BH a 9ª edição da Festa Portuguesa. Para falar sobre isso, convidamos o Carlos Lopes, que é vice-presidente da Câmara Portuguesa, o Tarcísio Costa, que é coordenador do concurso gastronômico da Festa Portuguesa, e na nossa bancada, o chefe Cristóvão Larussa, que além de chefe de cozinha, é também empresário e vai participar da festa, né, Cristóvão? Exatamente. Bom dia. Bom dia para você também. Muito obrigada pela presença. Conta pra gente, Cristóvão, o que que você trouxe aí? Tô vendo que a nossa bancada tá maravilhosa, vou até levantar. Conta pra gente o que que temos para hoje. Bom, eu trouxe alguns produtos, ingredientes típicos de Portugal que já se encontram aqui no Brasil, que sem eles não conseguimos fazer a gastronomia portuguesa, a culinária portuguesa, que passa desde o azeite ao vinagre, às azeitonas, às sardinhas em lata, muito típico, indústria de conservas em Portugal muito forte, o arroz carolino, que é uma marca da nossa gastronomia, e claro está, o vinho do Porto e o vinho tinto. Não, gente, tá difícil de escolher por onde que a gente vai começar hoje, hein? Exatamente. Daqui a pouquinho, tá? A gente volta aqui na bancada. Mas antes eu queria conversar aqui com os portugueses que estão aqui comigo hoje, contar que eu também sou cidadã portuguesa, tá, gente? Tô me sentindo aqui muito à vontade com vocês, já que meu avô é português, eu adoro. E saber de onde vem essa força de Portugal ainda tão presente, claro, na cultura do brasileiro, mas na cultura dos mineiros. Qual é a relação entre Minas e Portugal hoje? Bom, eu diria que ela, historicamente, ela começa no dia em que os portugueses chegaram a Minas Gerais, um pouco antes chegaram lá em Porto Seguro. A verdade é que uma parte de Portugal especificamente, e as pessoas que estudaram esse fenómeno da presença dos portugueses no Brasil e em particular em Minas Gerais, aquilo que eles nos trazem é que há uma região de Portugal em particular que teve maior importância na ocupação do território e o legado cultural que essas pessoas trouxeram e aqui depositaram e deixaram, que foi a região do Minho. Então, nós hoje que recebemos todo esse legado de cultura, aquilo que nós podemos e fazemos, ou procuramos fazer através, nomeadamente, do concurso de gastronomia, é mostrar às pessoas de que forma e qual foi a intensidade da presença desses portugueses e dos minhotos, que são os portugueses com origem na região do Minho, que aqui estiveram e representaram no período da exploração do ouro cerca de 80% dos portugueses que aqui estiveram presentes nesse momento histórico. Então, a presença portuguesa, ela faz sentir, sobretudo, nestes elementos que estão aqui na mesa que o Cristóvão nos presenteia com a visão e mais tarde, quem sabe, com o paladar, mas, obviamente, está muito para além de tudo isso, nomeadamente com a forma como as pessoas se comportam no seu dia-a-dia e em família, que é, em Minas, como no Portugal mais tradicional, o lugar onde se celebram a amizade, o amor e a união entre as pessoas. Portanto, eu diria que Portugal e Minas estão fortemente unidos por esses traços culturais, tendo como referência a família. Tem muito da natureza também, né? Das montanhas, de Minas. Você sente isso, essas semelhanças? Sim. Com o clima, com o ambiente? E na arquitetura, não é? Nas cidades históricas de Minas, Ouro Preto, Mariana, São João del Rei, Tiradentes, há uma forte presença portuguesa que permanece até hoje, não é? E as pessoas, quando visitam Portugal, sentem essa familiaridade com a arquitetura, porque o barroco português foi muito forte no Brasil e ainda existe em Portugal.
Vocês têm ideia de onde tem mais português? Qual estado brasileiro hoje concentra mais portugueses? O estado que concentra mais portugueses é São Paulo. Mais do que Minas? Mais do que em Minas. E depois, em segundo lugar, o Rio de Janeiro, que é um reduto natural dos portugueses. Eu acho que há algumas piadas à mistura em relação aos até portugueses. Até o X do carioca vem do português, né? Vem do português numa região em particular de Portugal, que é a região que fica na Beira Alta, que nós em Portugal brincamos sempre com os vizienses, portanto, que é a região de Viseu. Há até uma brincadeira, que é para não chamar piada, e nós não queríamos aqui nenhuma redundância, de um português que foi assistir a passagem da guarda em Londres, e há um momento em que os britânicos gritam uma frase de chamada à rainha, que é God save the Queen, e o viziense ou o português carioca diz God save the Queen. Então, esses pequenos traços de cultura que nós deixamos nestas nuances, nós, a nossa cultura, a cultura dos que nos antecederam, estão profundamente ligadas a Portugal e às regiões que aqui se instalaram. Essa é uma delas, é uma característica específica de uma região. Porque se nós olharmos para Portugal, que é um país muito pequeno em termos territoriais, muito rico, né? É muito, muito, muito rico. Se nós pensarmos que Minas Gerais tem 6 vezes o território de Portugal, olha a dimensão de diferenças que nós conseguimos encontrar quando mergulhamos na imensidão das Minas Gerais. Eu vou aproveitar aí que você tocou na piada, que é um assunto recorrente aí, uma brincadeira, né, entre os brasileiros e os portugueses. Onde que começou isso, essa piada de português aqui no Brasil? Você sabe, Tarcísio? Não sei. Alguém sabe contar? Não sei também. Não sei, eu acho que é uma coisa que está incutida na cultura. Na cultura. Tem uma certa rixa, talvez, pelos brasileiros terem sido colonizados pelos portugueses. Sim. Isso incomoda vocês ou não mais? Incomoda dependendo da forma como a piada é feita. Eu cheguei aqui já há quase 30 anos e devo reconhecer que no início, em 2 ou 3 momentos, me desconfortou. Mas quando a piada tem esse apelo saudável, que é, no fundo, é esse o apelo, não, muito pelo contrário, nós podemos antecipar a brincadeira fazendo aquilo que eu faço. Você já antecipa. Já antecipo, conta a piada do português. Nesse sentido, né? Exato. E está muito presente, a piada do colonizador está presente em todas as colonizações onde houve um povo que colonizou e um colonizado. Nós temos na Argentina, na América Latina como um todo, esse espectro. Não, acho que é uma forma de aproximação também. É uma piada, de amor, né? É uma piada de amor, de aconchego. Do mesmo ninho. Tarcísio está aqui há quantos anos? Na verdade, eu nasci no Brasil. Sério? Sim, nasci no Brasil, mas vivi a minha vida toda nos Estados Unidos e agora voltei porque eu tenho aqui família. Então, mas a sua família é brasileira? É brasileira e é portuguesa, com origem em Leiria, que fica a mais ou menos 158 quilômetros de Lisboa. Mas por que o sotaque português? Porque, bom, eu costumo brincar que falo brasileiro e português, mas como estamos num programa para falar sobre Portugal, você tá cultura portuguesa, sotaque. Eu estou a mostrar que sei falar português. Então, quando precisa falar o português do Brasil, você fala também? Fluentemente. Ah! E o Cristóvão? Eu estou aqui há 15 anos. Vim em 2004 para Salvador, morei 6 anos em Salvador, depois morei em Goiás, em Pirinópolis, onde conheci a minha mulher, mineira, Belo Horizontina, e estou aqui há cerca de 7 anos em Belo Horizonte. E o que é que te encantou, além da, claro, da sua mulher, bom, aqui no Brasil e em BH? Minas Gerais, de uma forma mais particularmente, porque para mim é o estado mais português do Brasil, não é? Mesmo não sendo o primeiro em número de... Não, porque o mineiro, a forma de estar do mineiro é muito próxima à nossa forma de estar. A importância que a família tem, a importância de sentar à mesa, os ingredientes, eu digo, na minha ótica de cozinheiro, chefe de cozinha, em Portugal e aqui em Minas Gerais, temos uma coisa em comum nos quintais, que toda a gente tem um pé de couve no quintal. Isso a gente só vê aqui em Minas Gerais, e na Europa, só em Portugal, que você anda Olha na estrada só. E vê as couves plantadas. Então,
É muito parecido. A comida típica mineira tem muito semelhança. É difícil nós dizermos aqui em Minas onde que termina a culinária portuguesa e começa a culinária mineira. Elas fundem muito aqui em Minas Gerais, né? Obviamente com uma influência grande africana, tanto por conta da escravatura, e alguma influência indígena, né? Mas principalmente a portuguesa e a africana se fundem muito aqui e criam a culinária mineira, não é? Muito próxima com a nossa. Tarcísio também se tornou um especialista aí na gastronomia, né, Tarcísio? Nem tanto na gastronomia, mas mais nos vinhos. Fui dono de um restaurante português em Nova Iorque durante 14 anos, o Alfama, onde nós, o objetivo, para além de vender a comida, era uma experiência gastronómica cultural. Então trazíamos enólogos de Portugal, trazíamos chefes convidados, os nossos chefes eram portugueses do norte de Portugal, onde tínhamos noites de fado, onde trazíamos cantoras, cantores portugueses, fadistas, guitarristas, onde eu cantava também. Ah, e ele vai cantar para a gente hoje aqui no programa, hein? Daqui a pouquinho. E a ideia era realmente promover a cultura e a gastronomia portuguesa, ou seja, a cultura portuguesa através da gastronomia e dos vinhos. Não, gente, os vinhos portugueses são maravilhosos. Eu amo, amo, assim, de paixão. E daqui a pouquinho eu queria que você contasse também mais um pouquinho sobre as harmonizações possíveis aí. Sim, entre certeza. As comidas e as bebidas, né? Pra com gente certeza. Saber. Ainda mais nesse friozinho aí, no Dia dos Namorados chegando, você dá algumas dicas pra gente. Com certeza. Eu tenho que chamar um rápido intervalo, mas antes eu queria começar com algum prato aí com você. Okay. Pode ser, Cristóvão? Claro. Bom, você mostrar para a gente e contar um pouquinho da história. Nós vamos ter amanhã na festa portuguesa estes pratos todos que estão aqui. Então, a começar, não pode faltar numa festa portuguesa, nem num restaurante português, os bolinhos de bacalhau. Né? Que então, os mineiros adoram. Que os mineiros adoram. Eu arrisco-me a dizer que vocês aqui até gostam mais de bolinhos de bacalhau do que nós, portugueses. E é engraçado que a gente não tem mar. Exatamente. Mas a gente adora um bolinho de bacalhau. E o único lugar onde se come bolinho de bacalhau quente é aqui, porque em Portugal não se come bolinho de bacalhau quente. Ah, é frio? Eles já estão prontos na estufa, você chega lá e pega. Aqui tem que ser frito na hora. Tem. O bolinho. Então o mineiro reclama. É, o mineiro. Exatamente, tem que ser frito na hora. Só aqui. Então se for em Portugal e comer um bolinho de bacalhau que não foi frito na hora, é normal. E esse é o brasileiro ou é o português? Esse aqui já está mais para português, já foi frito há um bocadinho. Mas eu vou experimentar claro. Mesmo assim, pode? Com certeza. Vamos lá. Mesmo frio, gente, tá uma delícia, mas tá bom, mas tá muito bom. Então, e o que você costuma recomendar para acompanhar? O bolinho de bacalhau, bom, um vinho tinto, um vinho branco, ou uma cerveja, ele vai bem com aqui tudo, aqui a gente né? gosta muito de uma cervejinha. Uma cerveja é perfeito. Com perfeito, bolinho. Exatamente. Quando a gente começa a fritar lá na festa, começa a vir aquele cheiro de bolinho de bacalhau frito, acabado de fazer, as pessoas começam logo a chegar e a cerveja é um ótimo acompanhamento, sem dúvida. Mesmo no frio, né? Mesmo no frio, sim. Claro. Delícia, viu, gente? O cheiro tá ótimo. Daqui a pouquinho a gente volta a conversar com o Cristóvão e também muito mais aí sobre a cultura portuguesa com o Tarcísio e o Carlos. Já, já. Você de casa tem alguma pergunta para fazer para a gente sobre a cultura portuguesa? Manda para a gente, seu comentário e sua participação são sempre super bem-vindos. Eu volto já já. PG está de volta e agora uma dica para incrementar o seu café nesses dias aí de friozinho. Eu adoro, olha só. Bom dia pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodrigo, eu sou barista aqui no Coffee e hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um mocha. O que seria um mocha? Basicamente um cappuccino com chocolate. Aqui no Coffee a gente faz de uma forma diferente, a gente usa chocolates em gota ao invés de usar o chocolate em pó. Vamos lá? Primeiro eu vou moer o café aqui no nosso moinho, colocar no cachimbo e depois tirar ele na máquina.
Em casa, dificilmente alguém vai ter uma máquina de café expresso como essa, ou parecida. Então eu sugiro que use a sua máquina de expresso doméstica, ou até mesmo o café coado, que vai ficar um café gostoso também, com certeza. Então, pessoal, agora nós vamos vaporizar o leite. O que seria vaporizar o leite? Deixar o leite mais cremoso, basicamente. Aqui, a gente utiliza o biquinho da máquina de expresso, mas em casa, se você tiver uma prensa francesa, por exemplo, que a gente acha bem em conta no mercado, você consegue vaporizar o leite aqui mesmo, fazendo movimentos subindo e descendo. Ou então, utilizando alguma máquina, tipo um mixer, por exemplo, você consegue vaporizar também, utilizando um leite bem quente. Agora a gente já tem o café, o leite vaporizado e aqui o chocolate. Agora, basicamente, colocar o chocolate da quantidade que você quiser dentro do café. Com o próprio calor do café e do leite, ele vai começar a derreter. A gente joga o leite vaporizado. E aí finaliza. Pode ser com cacau, canela. A gente adiciona os sabores que a gente quiser. Aqui no Coffee, a gente também coloca, às vezes, chantilly, calda de caramelo, coisa do tipo. Espero que vocês tenham gostado, reproduzam em casa, para uma visita, para os familiares, ou acordando de manhã cedinho, agora com o frio chegando. Tenho certeza que vocês vão adorar. Até a próxima. Até, obrigada. Amo café e, sem dúvida, um ótimo acompanhamento para o pastel de nata, né, Cristóvão? Exatamente. O nosso pastel de nata, dos doces mais famosos de Portugal, que tem o seu expoente máximo nos pastéis de Belém. Não é? Exatamente. Que aqui se chama pastel de Belém, mas o pastel mas de Belém... é a mesma coisa? É, mas o pastel de Belém é uma confeitaria muito antiga, das mais antigas de Lisboa, onde começou a ser feito o pastel de nata. E lá ele ganhou o seu nome, marca pastéis de Belém. Então a pastelaria do lado já vende pastéis de nata, já não são mais pastéis de Belém. Então isto seriam pastéis de nata. E excelente para acompanhar um café, claro. E amanhã nós vamos servir os pastéis de nata com canela e trazendo essa junção e essa fusão de Portugal e Minas Gerais, porque não é uma provocação, em vez de bebermos o café, uma espuma de café para acompanhar o nosso pastel de nata. Ai, não acredito. Então, o café mineiro, fazemos uma espuma e vai-se comendo o pastel de nata com a espuma de café. Que delícia! Deu vontade de experimentar já, gente, mas como está no início do bloco, eu acho melhor não. Vamos deixar para o intervalo. Mas é para pôr na beiradinha do pastel. E vamos comendo e vamos sentindo o amargor do café com o doce do pastel. O pastel está morno, uma espuma está fria, então vamos tendo esses contrastes todos à medida que vamos comer. Exatamente o que nós temos quando bebemos um café com um pastel de nata. E o que mais que você vai levar para a feira? Nós vamos levar amanhã também. Portanto, a ideia da feira amanhã é nós participarmos, e antecipando um pouco o que o Carlos provavelmente vai falar, a candidatura de Belo Horizonte, Cidade Criativa da Gastronomia pela Unesco. A gente falou muito disso aqui agora em maio. Exatamente. Né, reforçando aí a nossa força para essa candidatura. As votações estão em curso, então vão para a internet, comentem, porque tem bastante peso a participação de todos nós nas redes sociais para que vocês estão nessa campanha aí também. Nós estamos nessa porque nós somos Belo Horizonte também, não é? Isso aí. A cidade que nos acolhe. Então, trazendo essa junção, bom, um dos petiscos mais típicos, principalmente do mercado central, é o fígado acebolado com giló. Então nós vamos fazer o quê? Uma carne de porco grelhada, que é muito típico de Portugal, com um tempero de coentro e alho, típico de Portugal, uma coentrada, e vamos pôr um giló caramelado e pimenta biquinho defumada. Gente, fica difícil de imaginar, então, um giló caramelado, hein? Fica bom? Fica porque o amargor dele fica mais sutil, não fica tão presente. Então quem não gosta de giló porque está amargo, vai gostar porque ele já não é tão amargo. E quem gosta de giló com amargo ou sem amargo. É então, uma adaptação então, de uma tradição mineira. Com um preparo com português. Exatamente. Então esse é o nosso petisco da manhã. E temos também o bacalhau confitado com bambá de couve. O bambá de couve é um prato típico de Ouro Preto, criado pelos escravos. Acho que vocês chamam fora de Ouro Preto de mingau de milho. Então nós fazemos esse bambá de couve. O bacalhau confitado, uma farofinha de pão, típico português, umas migas soltas de pão, e um vinagrete de abobrinha
e salsão. Ah, que delícia! Então tem para todos os gostos aí. Tem, amanhã temos estes pratos. Maravilha! Eu vou. Oh, olha que eu vou, hein? Tem que ir. Ô Carlos, vamos falar então mais um pouquinho aqui da festa. Já está em sua 9ª edição. Como é que começou essa história? É, foi uma iniciativa da comunidade portuguesa? Foram os mineiros que pediram? Conta pra gente. Na verdade, começa numa tradição que já tem mais de 30 anos. Na Praça Marília Dirceu, o centro da comunidade luso-brasileira, fazer aqui uma distinção entre a Câmara Portuguesa de Comércio e o Centro da Comunidade. O Centro da Comunidade agrega e desenvolve ações mais sociais. A Câmara tem como propósito a promoção de negócios, a aproximação de pessoas que têm interesse em fazer negócios. O Centro da Comunidade, há mais de 30 anos, se reúne na Praça de Marília de Tirceu, onde está o busto do Camões, para comemorar o 10 de junho, que é o dia em que se celebra o Dia de Portugal. Mais por tarde, isso a festa acontece em junho. Por isso a festa acontece em junho e acontece numa data sempre muito próxima a 10 de junho. Tá? Um ano antes, outro ano depois, em função do calendário que se aproxima. Então eles declamavam poesia junto ao busto do Camões, faziam alguns discursos, portugueses gostam de fazer discursos. E em algum momento, há cerca de 10 anos atrás, alguém levou uma garrafa de vinho do Porto e uns pastéis de bacalhau, uns moinhos de bacalhau. E surgiu essa ideia de fazer uma festa. Eu recordo-me que eu participei nessa primeira festa como consumidor, não é? E a comida acabou 2 horas depois da festa ter acabado. Portanto, porque deu mais público do que vocês esperavam. A expectativa foi plenamente ultrapassada e isso aí, já respondendo à sua pergunta, acho que depois vem o pedido do mineiro. Não, nós queremos mais. E quando nós queremos mais, depois vem um outro desejo, nós queremos melhor. E é isso que tem sido a caminhada da festa ao longo dos últimos 9 anos. No meio dessa caminhada, e eu quis situar-nos-ia em 2016, eu percebi que nós poderíamos, em nome da cultura e das nossas raízes que nos unem, fazer algo que era desafiar os restaurantes a levar para a rua propostas de prato que celebrassem essa comunhão das gastronomias mineiras e portuguesas e nós pudéssemos mostrar às pessoas aquilo que é muito evidente para nós que vimos de Portugal, mas não tão óbvio e evidente para quem aqui está, que acha que, por exemplo, arroz doce é uma criação mineira. Certo? A minha avó fazia lá no interior, tu tem isso? Dando só como exemplo o arroz doce, nós vamos encontrar receitas e a execução do prato feita das mais diversas formas em função do lugar, do estado onde nós estivermos. E aí surge o concurso de gastronomia, que o Tarcísio vai falar um pouco mais sobre isso. Mas só para fechar o tema do concurso de gastronomia, este ano, quando tivemos conhecimento da candidatura da Prefeitura de Belo Horizonte, a cidade criativa pela Unesco na gastronomia, houve um registro muito impactante para mim quando eu lia a proposta de candidatura, que fazia uma referência não só muito, muito clara e muito objetiva sobre a influência da gastronomia portuguesa e africana naquilo que é a gastronomia mineira, como nós a conhecemos, e eu disse, nós vamos abraçar a campanha e vamos trazê-la para o concurso de gastronomia. Então, o desafio que foi lançado aos restaurantes este ano nas propostas do concurso de gastronomia foi a celebração dessas 3 cozinhas, e aqui nós deixámos um pouco de fora a indígena, porque ela é mais ou menos sutil dependendo das regiões, mas aquelas que têm uma influência clara para todos nós é a portuguesa e a africana. Então, aquelas duas apresentações que o Cristóvão ali fez, elas de facto evidenciam essa ligação e trazemos para este concurso de gastronomia esse repto, esse desafio para os restaurantes mostrarem às pessoas essa celebração da gastronomia que une os 3 povos. E como é que vai ser esse concurso, Tarcísio? Eu sei que está organizando aí, vai ser difícil concurso, de escolher, né? Pois, o concurso não vai ser tão difícil de escolher porque temos um painel de experts, não é? Chefs que vão, gastrónomos, donos de restaurante, pessoas envolvidas na área de gastronomia que vão avaliar. Portugueses ou não necessariamente? Não necessariamente, mas pessoas que tenham um paladar apurado, conheçam a procedência dos ingredientes, o preparo, os métodos de preparo e o que vai contar. Os critérios são 3. É a degustação, e dentro da degustação tem-se o aroma, a textura,
o sabor, a temperatura, não é? Outro quesito é a originalidade e a adaptação da proposta, ou seja, como é que esse prato representa o que lhe foi pedido, que é a fusão ou o casamento, digamos, da cultura portuguesa, da gastronomia portuguesa com a influência da mineira e africana, e depois a apresentação em si, a parte visual. Então, nós temos, por exemplo, uma professora de gastronomia da Universidade UNA, não é? A Rosilene. Rosilene Campolina, nossa exatamente. Parceira aqui do programa, exato. Já esteve aqui mais uma vez com a gente. A chefe gastrónoma Maria Paula Pereira. Então tem o Miguel Jerónimo, que é meu sócio no restaurante Alfama, que também vai participar como jurado. Então são pessoas que têm um bom conhecimento de gastronomia e, sobretudo, da cultura e culinária portuguesas. Cristóvão vai participar do concurso, Cristóvão? Vou participar também, claro. Não como jurado, mas como concorrente. Como concorrente. Portanto, nós temos o restaurante Caravela, que fica ali no Museu Abílio Barreto. Portanto, já há 4 anos, ali no museu há 2 anos. Vamos participar como restaurante português da festa e mas no concurso também. E qual prato que você vai? Para o concurso? Estes que estão aqui. Todos, todos, né? Todos estes três são pratos para o concurso. E a expectativa está boa? Está boa. Um petisco, um prato principal e uma sobremesa. Oh, vou torcer para você. Temos também a Márcia Nunes, que é filha da Dona Lucinha, que vai ser jurada. Sim, que maravilha. A gente esteve outro dia aqui com o outro filho, o Flávio. Exato. Não, desculpa, o Flávio não, o Flávio é da Dona Elsa, estou fazendo confusão. A gente esteve, fizemos uma homenagem, um programa lindo para a Dona Lucinha, pegamos depoimentos aí de vários fãs, inclusive da família, que, sem dúvida, é um nome que deve ser lembrado amanhã com muito carinho, né, por com vocês. Certeza. Agora, vamos encerrar esse bloco antes do intervalo com o Fato, como a gente prometeu? Podemos. Vamos lá? Vamos a isso. Então vamos, o que você preparou para a gente? É um fado tradicional português, chama-se Já Me Deixou, que é cantado por uma grande amiga, quer dizer, é cantado por vários fadistas, mas uma grande amiga é a Marisa. A cantora Marisa esteve em Belo Horizonte. Que volta e meia faz show aqui. Sim, sim. Acho que 2 semanas atrás a Marisa esteve cá e eu fiquei muito frustrado dela não ter cantado esse fado, porque é um fado muito bonito, é um fado tradicional português. Eu vou-me pôr ali porque, engraçado, é o seguinte, o fado, a experiência do fado é uma coisa muito intimista que nós não podemos reproduzir aqui porque não tem as luzes, não são dimerizadas, não é? Em Portugal, quando se vai a uma casa de fado, normalmente o anfitrião ou o dono do restaurante sai e diz silêncio, vai-se cantar o fado. Então a sala fica em silêncio, as luzes se abaixam, né? São luzes de vela às vezes, as luzes artificiais se apagam, só luz de vela, e há um momento muito íntimo da guitarra portuguesa, da viola de fado e a voz do fadista. Neste caso, como estamos em estúdio... Com luzes, você vai cantar luzes, a capela? Não, vou cantar com um acompanhamento eletrónico, então é quase como se eu tivesse a acompanhar o acompanhamento e não ao contrário, porque não tenho um guitarrista para eu poder olhar para ele e partilhar se quero andar mais depressa ou mais devagar com o ritmo da música. Mas sem problemas, vamos tentar, lá, vamos pôr ali ao lado do Cristóvão, porque a caixa de som, o retorno está aqui. A saudade andou comigo e através do som da minha voz no seu fado mais antigo fez mil versos a falar de nós. Trouxe de mim a vontade sem sequer ouvir os meus lamentos. E por capricho a maldade correu comigo a cidade até a poucos momentos. Já me deixou, foi-se logo embora. A saudade a quem chamei maldita já nos meus olhos não chora, já nos meus sonhos não grita. Já me deixou, foi-se logo embora.
Minha tristeza chegou ao fim. Já me deixou mesmo agora, saiu pela porta fora ao ver-te voltar para mim. Nem sempre a saudade é triste, nem sempre a saudade é pranto e dor. Se empaga, a saudade existe. Estamos de volta com o Brasil dos Gerais de hoje, fazendo uma homenagem muito gostosa à cultura portuguesa, falando sobre culinária, música, as tradições que são muitas e que fazem parte aí da vida de todos nós. E agora o Cristóvão vai me mostrar aqui os ingredientes que ele trouxe para preparar os pratos, né, Cristóvão? Exatamente. Bom, não tem gastronomia sem ingredientes, não é? Os ingredientes são a expressão da cultura de um país, não é? Sim. Então, em Portugal, claro, um dos ingredientes mais importantes, se não o mais importante, o azeite, não é? Não, gente, não falta, o azeite... E o nosso azeite, não é por ser português, é de fato... E já é uma constante na mesa do brasileiro já também, já é uma, né, constante, e o brasileiro adotou... Digo, arrisco-me a dizer, até mais do que nós, o consumo do azeite aqui no Brasil é... Eu ponho um bacalhau cheio de azeite na mesa e o cliente pede para pôr mais azeite para pôr. Então, vocês adoram o azeite. Meu pai, que é filho de português, toma um azeite na colher de sopa, assim, puro. Exatamente. Você acredita? É. Você acredita porque você é português, exatamente, né? Tanto que ele gosta. E claro, tá. Bom, antes do azeite virar azeite, ele foi azeitona. Então, a azeitona portuguesa também muito, muito apreciada em Portugal e nós usamos na elaboração de vários pratos. Azeitona galega, azeitona verde, azeitona oxidada. Oxidada? Oxidada é uma azeitona própria para cozinhar, para ir ao forno, ela é ótima para ir Olha ao forno, só. Tem menos acidez e tem mais polpa. A galega, ela é melhor para comer crua, temperada. Tira gosto. Tira gosto. Tem um bocadinho mais acidez. Nós temos também os tramoços, super típico em Portugal, quando se vai uma tasca em Portugal, pede-se uma cerveja, um chope. Não, fala de novo. Fala de novo para mim, tramoços. Tramoços. Olha que delícia, gente, adoro essa palavra. Os tramoços é uma coisa... Isso é muito português. É muito português. Tem o jogador mais famoso de futebol de Portugal, que já faleceu, o Eusébio, contemporâneo do Pelé. Quando lhe perguntaram uma vez qual era o marisco que ele mais gostava, ele dizia que era tramoços, porque é um prato típico nas marisqueiras, quando se senta, antes de fazer o pedido, vem um pratinho com tramoços. E tem que saber preparar, né? Não, na verdade, ele já vem feito numa salmoura. Ele já vem pronto, é só tirar da salmoura e servir. Ele é da família do feijão e das favas. É uma conserva. É uma conserva. Entendi. Exatamente. Temos o chouriço de porco preto alentejano também, um dos maiores símbolos da gastronomia portuguesa. Como é que chama? Porco preto alentejano. É um da região do Alentejo. Do Alentejo. É um porco que come bolotas. A alimentação dele é muito diferente. Temos e o arroz? O arroz carolino, que é uma variedade de arroz portuguesa, genuinamente portuguesa. É curioso que Portugal é o país da Europa que mais consome arroz. Olha, então a paixão do brasileiro pelo arroz também vem da nossa parte. Então, consumo per capita de arroz em Portugal é o maior da Europa. E nós temos só esta... pede para a China, né? É. Também. Aí já. Mas comemos já mais arroz do que os italianos com os risotos. Os italianos com os risotos, os espanhóis com as paelhas. Nós ainda não assim chegam perto dos portugueses. Do então este é um arroz muito especial que nós temos em Portugal, na região do Tejo, que é produzido. E a sardinha? A sardinha enlatada. Portanto, Portugal é famoso e hoje, quando se vai em Lisboa de férias, todas as ruas têm lojas de conservas. Então, a indústria de conservas em Portugal, de conservas do mar, seja de sardinha, de cavalinhas, de polvo, de ovos de sardinha, é muito forte. Então, a indústria de conserva em Portugal, ela é famosa mundialmente e de muita qualidade. E vocês comem pura a sardinha? Como ela aqui já está pronta, não é? Já foi cozida, já foi cozinhada, está temperada, pronta para consumo. Dá para dar uma incrementada e fazer uma salada com ela, fazer um acompanhamento um pouco mais incrementado. O brasileiro gosta muito de fazer um patê, né? Exatamente, pode fazer um patê também. De sardinha também. Temos aqui a cataplana, que é uma panela típica de Portugal também, típica do Algarve. Nós fazemos no Caravela, preparamos os pratos nessa cataplana. É uma cataplana de cobre, de cobre. Muito linda. Ela parece uma concha, então os alimentos cozinham fechados aqui. É como se fosse... Ela é a precursora da panela de pressão.
Olha. Então ela não tem vedação. Quando dá pressão nela, ela começa a sair pelas laterais. E cozinha. Conserva o sabor, a comida fica com um sabor muito mais intenso, muito mais aromático, porque cozinha tudo aqui fechado. Maravilha, Cristóvão. Tá, adorei. Obrigadíssima aqui pela presença. Obrigado pelo convite. E tem qual convite para ir lá ao Caravela. Eu vou, hein? E boa sorte no concurso amanhã, hein? Muito obrigado. Deixa eu continuar a conversar aqui mais um pouquinho com o Carlos e com o Tarcísio, porque chegaram várias participações aqui do público que eu queria passar para vocês. Vamos lá. Olá, quantos restaurantes portugueses tem em Goiás? Um telespectador lá de Goiás, é o Daniel Ulisses de Melo Ribeiro, do residencial Morumbi de Anápolis. Alguém sabe dizer? Eu não sei quantos é que tem em Minas, em Goiás. Que girar em Goiás, né? Cristóvão viveu em Goiás. Eu vivi, mas quantos tem não muito tem? Tem português? Eu sei que em Pirinópolis, onde eu morei, na Rua do Lazer, tem um restaurante muito bom, que faz um bacalhau ótimo. E sem que a Goiânia também tem um excelente restaurante português. Agora, quantos tem? Aí já é difícil, né? O Josué Neto fala, parabéns pelo programa. E fala, a cantora Suzana João, que tem uma casinha em Lavras Novas, Curdiá. Ela toca acordeon, mas não sei onde ela canta aqui em BH. Vocês a conhecem? Não. Eu conheço a Suzana Travassos, que é uma cantora portuguesa que tem uma relação fortíssima aqui com a música de Minas, né? Mas a Suzana João a gente não conhece, fica o convite aí, Suzana, para aparecer. Revele-se aqui pra gente, isso aí. Vá à festa portuguesa amanhã. É a Ivonice Ribeiro, nossa colega aqui, que fala, essa cantora é portuguesa. E o Isaac Net também manda um alô pra gente e fala que tá acompanhando ao vivo o programa. Estou vendo aqui o Brasil das Gerais, eu amo a cultura portuguesa e adoraria morar lá um tempo. Eu também, viu, gente? Ainda mais com essa crise que a gente está vivendo aqui hoje, econômica, financeira, política. Muitos brasileiros estão indo para fora, né? Sim. É uma vontade aí, quem sabe? A gente nunca sabe o dia de amanhã. Agora, o que mais vocês querem destacar da festa? Fazer o convite para quem está em casa? Patrícia, depois vai mostrar aqui só um dos pratos para... Pessoas perguntam então o prato. Quem ganhar o concurso, o que é que recebe? Qual é o prêmio? Recebe um prato comemorativo. Ai, que lindo! Melhor petisco, festa portuguesa 2019, para expor no seu restaurante, no seu estabelecimento. Pregar na parede, exato, né? Esse é o selo de qualidade. Exatamente. Tem vários modelos, né? Porque são três categorias. Melhor petisco, melhor prato principal e melhor sobremesa. E além da, né, das barraquinhas com comidas, bebidas, doces, tem outras atrações, né? São vários shows também. São as atrações musicais que ajudou a compor um pouco o portfólio e a fotografia do evento. Sabe, neste processo, eu estou na organização da festa há 6 anos e isto tem sido um processo de aprendizado muito grande. Eu aprendi há 2 semanas atrás. E é a referência a isso que eu queria fazer. Amanhã às 10:30 da manhã vai ser tocado na praça do museu. Vai ser tocado o primeiro instrumento que foi tocado no Brasil com a chegada dos portugueses. É o primeiro. E essa é uma coisa que... O instrumento é inusitado. A maior parte das pessoas que não tiver o enquadramento adequado vai achar estranho, mas é uma gaita de foles que às 10:30 da manhã vai entrar pela Praça do Museu e vai chegar ao palco. A gaita de foles mirandesa foi o primeiro instrumento musical a ser tocado no Brasil quando os portugueses aqui desembarcaram. Então a nossa festa é isso, é a celebração da cultura em todas as suas variáveis e, sobretudo, uma oportunidade de aprendizado para todos nós daquilo que é a representação da cultura portuguesa. Então fica o convite aí para todo mundo amanhã na Praça Marília de Dirceu aqui em BH. Não. Museu Abílio Barreto. Desculpa, no Museu Abílio Barreto. A festa cresceu no Museu Abílio Barreto, na Cidade Jardim. A partir de que horas? A partir das 10 horas da manhã. Às 10 da manhã, até de às noite, 20 né? horas. Gente, não deu tempo de responder a pergunta da Yara Torres. Vou fazer o seguinte, eu vou passar a pergunta para eles aqui depois do programa e a gente responde pelas nossas redes sociais, tá bom, Yara? Vai lá. Você vai ver, a pergunta é ótima. Obrigada, viu, Carlos, obrigado. Mais uma vez. Tarcísio, obrigado. Cristóvão, obrigado. Você de casa pela companhia. Um grande beijo, um ótimo fim de semana para todo mundo e até segunda. Tchau. Adeus.